Fala, povo. Hoje eu vou dar mais um relatório do desenvolvimento do projeto WildWitch. O blog está com alguns probleminhas no momento. Mas eu estou resolvendo isso e continuando o trabalho. Não pense que eu morri ainda. Como sempre, eu estou usando a última versão da Godot compilada a partir do repositório. Eu estou precisando fazer um tutorial de introdução novo, porque essa versão tem bastante coisa diferente do que estava no meu outro vídeo. Aqui, como vocês podem ver, eu estou fazendo alguns testes de shader para alguns efeitos de magia. Aqui é a da invisibilidade. Essa versão atual da Godot deu um pauzinho com meu mouse, nenhuma interação dele está funcionando. E eu estou trabalhando paralelamente às cenas iniciais, algumas outras cenas que usam recursos importantes, como é o caso dessa daqui, que é a Torre do Mago. A torre é dividida em pavimentos. Cada pavimento tem um script próprio. Esse deu um certo trabalho para montar. Esse primeiro pavimento é um labirinto. Logo na entrada vai ter fixado esse símbolo aqui que vocês estão vendo. Conhecido por nós aqui na cultura nerd, graças ao Big Bang Theory, que é aquele joguinho pedra, papel, tesouro, Spock e Lagarto. Aqui no Brasil nós conhecemos o joguinho americano pedra, papel, tesoura pelos filmes. O mais comum aqui é o par ou ímpar. Mas essa regra do pedra, papel, tesoura, Spock e Lagarto é fácil de assimilar e vai ficar fixada na entrada num papelzinho como se fosse um lembrete. E na hora que a personagem for dar os primeiros passos, ela vai ver esses símbolos aparecendo no ar aqui. Começa por aqui e ela vai seguindo a regra do jogo até chegar ao centro aqui e desabilitar as armadilhas. Vou tentar fazer uma armadilha especial para cada item aqui. Como vocês viram, esse é apenas um piso do pavimento da torre. A torre tem vários pavimentos e ela vai afunilando no, na parte mais alta. Isso aqui é a torre, cada pavimento. Ser colocado separadamente com aquelas regras, como eu falei. E essa rampa, ela vai subir toda vez que você passar um desafio de um pavimento. Até chegar no topo da torre onde está o mago. Bom, vou fazer as alterações do script para o mouse para voltar a funcionar o jogo. Ver o que de vantagem ou novas adições a engine vai ter na 2.0. E é isso, até a próxima.